Fala aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo no nosso canal no YouTube da Automecânica Guarujá, onde postamos vídeos com dicas com defeitos que a gente pega aí no dia a dia da oficina. Hoje a gente está com esse Hyundai HB20 ano modelo 2019, que está com barulho aí no motor, um motorzinho 1.0 3 cilindros. Vou estar contando para vocês também como foi que ocorreu esse barulho aí segundo o relato do dono. Então, se você quer saber o problema desse carro, vamos desmontar o motor, vamos avaliar e mostrar o problema para vocês. Já já eu conto a história para vocês de como esse barulho surgiu depois da vinheta. Roda a vinheta. Vamos lá, pessoal. Esse Hyundai HB20 aí, esse carro tá com um barulho forte no motor. Vou estar funcionando o carro para vocês estarem escutando o barulho aí. É certo que no vídeo o som do motor não é a mesma coisa de estar pessoalmente, né? Então vou estar funcionando o motor do carro. Vou tentar aproximar aqui para tentar pegar o máximo possível do barulho para que vocês possam estar entendendo. Vamos lá, pessoal. Aqui dentro do carro já estava escaneando ele agora há pouco, para ver se não tinha nenhuma avaria antes de eu começar a desmontagem aqui, né? Para mim estar mais ou menos ciente do que tinha na parte de injeção. Esse carro é um carro tá novinho, né? 2019, ele tá com 60 mil quilômetros, ó, 63 mil. É um carro pouco rodado. Vamos funcionar aqui, vamos ver o barulho que faz no motor. Daqui de dentro é bem audível o som, né? Não sei se a câmera vai conseguir pegar, né, o áudio, né? Vou dar uma acelerada aqui, vocês já vão perceber. Ó. Deixa eu aproximar ali no motor. Escutem aí, pessoal. Não sei se vai estar conseguindo pegar legal, pessoal, o barulho. Quando se dá um torque no motor acelerado, o som se exalta mais, né? O que aconteceu aqui, pessoal, esse carro? Segundo o relato do dono, ele estava viajando nessas férias de final de ano. A gente está no começo de 2022, ainda estamos no mês 1, né? Dia 31 hoje, de janeiro. Ele estava viajando para o destino dele lá, ele falou que estava indo para Minas. E ele acabou sendo uma situação desagradável, porque ele estava numa descida de serra. E um caminhoneiro começou a empurrar ele, né? Exigir que ele andasse mais rápido. Ele estava na velocidade, eu não sei dizer a certa, acabei não entrando nesse detalhe com ele. Vamos supor que ele estivesse ali, sei lá, uns 120 km por hora, né? E o caminhoneiro começou a empurrar ele. Ele reduziu o carro para uma quarta marcha, dizendo ele que o motor não correspondeu. Então ele reduziu para uma terceira marcha. Aí a rotação do motor subiu muito. Ele deu uma esticada no carro, engatou a quarta marcha ainda em giro alto, manteve o carro em rotações altas, 5.000 RPM, 5.500 RPM. Foi até engatar a quinta marcha também em giro alto para poder sair dessa situação aí de caminhoneiro empurrando ele aí, correndo risco de vida, né? Meio que querendo atropelar ele de todo jeito. Passada essa situação aí, ele chegou no destino dele e já percebeu que o som do motor do carro dele já tinha sido alterado, né? Já não estava mais com aquele barulho original, começou esse ruído aí que vocês estão vendo no vídeo. Então a gente vai desmontar esse cabeçote, vamos tirar, né? Vamos avaliar. A gente suspeita aqui de pino de pistão, essa batidinha aí. A gente vai tirar o cabeçote, vamos tirar os pistões, vamos analisar se os pinos estão com folga, qual que é o problema desse motor aí para estar causando esse ruído, esse som. Porque se esse defeito deu nesse carro, também pode estar dando, ou pode dar no seu Hyundai também, HB20 1.0 3 cilindros, ou até 4 também, né? Então a gente vai desmontar tudo isso daí e vamos mostrar para vocês o que a gente achou de errado, e vamos montar tudo e vamos resolver o problema para o cliente. Desde já, se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like para dar aquela moral, ativa o sininho e bora acompanhar o vídeo aí. Vamos prosseguir com a desmontagem e a gente já vai avaliando e mostrando tudo para vocês. Até daqui a pouco, galera. E é isso aí, galera. Acabamos de remover aqui os pistões do HB20.
Vamos mostrar pra vocês aí onde tá o problema aqui que a gente identificou nesse carro. Lógico que eu vou tentar fazer o máximo para poder simular o barulho, mas não é a mesma coisa de estar no carro, né? E o motor tá sofrendo várias intervenções aí. O virabrequim tá empurrando o pistão para cima, tá tendo a compressão do ar, tá tendo a explosão da vela, né? Então, obviamente, o barulho vai ser muito mais forte no motor em funcionamento. Tô sendo auxiliado hoje aí pelo meu cameraman Daniel San, tá me ajudando aqui hoje. Então, para você, proprietário de veículo que quer entender um pouco mais sobre isso aqui, quando a gente fala pistão, é só essa parte aqui, ó, essa cabeça é o pistão. Aqui em volta dele, ó, essas pecinhas aqui que estão se movimentando são os anéis. Aqui é a biela e aqui essa outra parte aqui inferior é a capa da biela. Aqui dentro estão as bronzinas de biela. Quando a gente fala que entortou a biela, é essa peça aqui, ó. Quando entorta ou quebra, quando o motor bate, que quebra, voa fora a biela. Essa peça aqui ela racha por algum motivo e pode sair para fora do bloco, né? Ou até estourar o bloco. Quando fala que quebrou o pistão, é normalmente por um motivo de quebra de correia dentada, uma válvula vai ficar aberta, vai bater na cabeça do pistão, pode fazer um buraco, você vai ter que substituir ele também, né? São um dos motivos desse tipo de coisa acontecer. Então agora você já sabe quem é quem aqui. E para juntar a biela com o pistão, temos o pino de pistão, que é aqui que está o nosso problema. Quando eu fui desmontar o motor, eu marquei cada biela no seu lugar. Essa aqui é a primeira, aqui é a segunda, aqui é a terceira, está nessa ordem. Vou tentar simular para vocês. Esse movimento aqui, olha, é normal, esse movimento tem que ter realmente, certo? Agora o barulho, pessoal, aqui é o seguinte, ó, esse eixo aqui, ele não pode ter movimento assim, ele tem que ser totalmente reto. Vou tentar, não sei se a câmera vai conseguir pegar nem o som nem nada, mas vamos ver se a gente consegue fazer o barulho aí para vocês verem. Não sei se está pegando o áudio, mas esse toque-toque aqui, ó, é que é o problema. Esse pino ele tá folgado aqui dentro do pistão onde ele é encaixado. O defeito do HB20, aqueles barulhos que vocês viram no começo do vídeo, é isso aqui, trocar o pino de pistão. Mas o pino de pistão não vem, você tem que trocar tudo, o pistão com o anel e o pino. Agora vamos supor que esse carro não tivesse com esse defeito de bater pino, ele ia dar um outro defeito logo em seguida, que seria um barulho que a gente chama de castanhar na oficina. Estão vendo que aqui vai um grafite, ó, como tá todo ralado esse pistão aqui, pessoal. Ó o lado de cá também, todo ralado. Todos estão assim, mas o pior tá o segundo. O que acontece quando o pistão tá todo ralado assim? Ele tem que subir e descer de forma reta. Esse material aqui ele dilata por motivo de aquecimento ou desgaste natural mesmo. Ele sobe e desce fazendo esse movimento, aonde causa um barulho parecendo um motor a diesel. Um carro a gasolina fica com um som de motor a diesel, porque ele sobe e desce fazendo isso, esse jogo, por causa do desgaste que tem aqui nas laterais. Aí você dá um pouquinho de acelerador, aquele barulho some, quando você põe na marcha lenta de novo, ele começa a fazer aquele barulho de castanhar. Então se ele não desse esse problema de bater pino de pistão aqui, ele ia dar problema de chocalhar. Então eu teria que fazer esse serviço de um jeito ou de outro mais pra frente, ou não. Mas é isso aí, agora a gente vai entrar em contato com o dono, vamos procurar as peças, vamos traçar para ele. Em seguida a gente já volta aí com as peças novas e fazer a montagem. Acabei tendo que tirar todo o motor fora porque tive um problema na hora de remover o kart e não quis sair. E como faltava só 3 parafusos para remover o motor todo, eu resolvi tirar fora. Vou tentar gravar montando ele aqui na bancada para vocês. Então até daqui a pouco, galera. Valeu! E é isso aí, galera. O motor do HB20 já está todo aqui na bancada para a gente começar a montagem dele. Queria mostrar aqui para vocês alguns detalhes aí das peças que a gente vai estar utilizando, né? E do motor aí todo desmontado. Pessoal, antes de mais nada, se você chegou até aqui nessa parte do vídeo e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá aquela moral aí pra gente chegar aos 2.000 inscritos aí no canal. Deixa o like, compartilha com um amigo seu, manda esse vídeo aí no grupo aí de HB20, se você participa de algum grupo de HB20, que se esse defeito deu nesse carro aqui, pode dar em qualquer outro carro. Então dá aquela força aí pra gente aí, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho, compartilha. E se quiser também, segue a gente lá no Instagram, onde a gente coloca outros tipos de conteúdo mais rápido, né? Que não consome tanto tempo assim. Então, vamos prosseguir aqui com o vídeo, galera. A gente vai utilizar aqui o torquímetro, inclusive já tem vídeo dele no canal. Esse torquímetro aqui é um torquímetro digital que faz aperto tanto em torque, né? Newton ou quilo, como também faz em ângulo. Hoje a maioria dos motores não se aperta só mais com quilo, né? Dá uma faixa de quilo, depois finaliza com ângulo. Aqui o motor todo desmontado, comando de válvula, a polia variadora. Quando você vê um
Toyota escrito VVT por causa dessa polia aqui. Não é exclusividade só do Toyota não, tá? É uma polia que ela tem um movimento. Tanto nacionais como os importados tem isso aqui também. Quando a gente foi lá na retífica, pessoal, tentar não, a gente trocou, né, os pistões. Olha os pistão novos aqui, ó. Como é que tá, ó. Olha o grafite, como é certinho, né? Pistãozinho novo. Vou montar ele. Lá na hora de retirar o pino aqui do pistão velho, 2 dos pistões quebrou. Olha aí como ficaram os pistões, turma. Estouradão. Sobrou mais nada. Só esse aqui que saiu inteiro. Os outros quebraram tudo na hora de desmontar. Lá ele coloca a biela numa ferramenta onde esquenta ela, né? Para poder o pino poder passar, entrar e travar, para não se mexer mais por ali. Beleza? Então, o motor tá todinho aí na bancada. Vou colocar o celular aqui, posicionar ele, começar a montagem dele aí para vocês estarem assistindo aí. Vamos ver se a gente soluciona o problema do cliente. Acompanhe o vídeo aí, galera. Valeu!
terminou a montagem do motor do HB20. Veja que daqui de dentro vocês não vão escutar mais o barulho, olha aí. Vamos colocar a câmera aqui fora, na mesma posição que estava antes. E é isso aí, pessoal. Olha o barulhinho do motor como ficou. Paradinho aí, já rodamos, já testamos. Mas confesso, pessoal, para vocês que na fase fria esse motor tem um barulhinho, um chocalhinho, que conforme ele vai esquentando ele vai diminuindo, né? Ele vai sumindo esse chocalhinho aí. A gente já analisou aqui, chegamos na conclusão que é o copinho do cabeçote, onde ele vai ali acoplado no alojamento. Ele tem uma folga muito grande. Vou ver se eu coloco a imagem aí para vocês estarem olhando também. Ele tem uma folga muito grande e causa chocalhinho na fase fria. Conforme vai esquentando, esse chocalhinho vai sumindo. Mas a vista do que estava antes, né? Tá 100% original de novo. O barulho do motor, nada a ver mais com aquele problema lá. Realmente era os pinos que tem aquele barulho maior. Só que às vezes quando você tem um barulho muito grande no motor, acaba outro disfarçando, né? Quando tem dois. Então a gente vai estar falando com o cliente se ele quiser, né, resolver essa parte aí na fase fria. Provavelmente a gente vai ter que estar adquirindo outro cabeçote, porque esse serviço não dá retífica, né? Onde vai o copinho. A gente vai estar falando com ele. Se ele preferir rodar assim com o carro também não tem nenhum problema. É um pequeno som, não vai atrapalhar nada no funcionamento do carro. E tá aí mais um vídeo feito pela gente aí. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, curte aí. Manda esse vídeo no grupo de HB20 aí. Se inscreve, compartilha. E até a próxima, galera. Valeu!